Olá pessoal, eu acabei de gravar aqui um vídeo e eu vou deixar aqui na sequência desse aqui, é porque eu tinha que fazer um tema, né, de abertura, uma vinheta. E aí eu resolvi fazer, quer dizer, vou improvisar uma aqui até eu fazer uma com mais seriedade, né? Então vamos lá. Uma justiça que defende corruptos bandidos, eles também são corruptos bandidos. Estamos fritos. Fritos. Olá, pessoal. Boa noite. Cara, eu tô gravando esse vídeo aqui, é o seguinte. Eu tô meio que indignado, não é indignado. Porra. Vocês viram aí, prenderam o Temer de novo, cara. Desse jeito, onde nós vamos parar? Porque que prova eles têm contra o Temer? O Temer é inocente, cara. Não tem prova contra ele. É um preso político. Sabe o que que é? É porque eles querem derrubar todo mundo desse partido aí. E aí prenderam o Temer, sabe? Sobre que alegação? Não tem motivo. Outro dia prenderam aqui do Paraná o Beto Richa. Você imaginou, cara? Prender o Beto Richa sobre que acusação? O cara é inocente. Pô, não dá para confiar nessa justiça, sabe? Porque prenderam o Temer, prenderam o Beto Richa conseguiram soltar, até que enfim, né? Imagina, Eduardo Cunha tá preso. O que que o Eduardo Cunha fez? Você sabe alguma coisa do Eduardo Cunha? Eu não sei de nada. Sabe o que que falta? Daqui uns dias vão querer prender o Aécio. Só falta eles querer prender o Aécio, né? Porque como é que você vai confiar numa justiça dessa, cara? Eles vão acabar prendendo o Aécio, né? Aquele inocente, coitadinho. Então é brabo, viu? Tá difícil. Bom, gente, é claro que eu tô brincando, né? Mas vocês viram essa palhaçada? Cara, arrisca até mandar me prender por causa disso, porque pra prender inocente, no mínimo eles são muito eficientes. Mas agora, pra dar indulto ali, você viu lá? Votaram, cara. Tipo assim, eles falaram assim: ó, seus bandidos políticos, vocês podem aprontar à vontade, roubar à vontade, que se vocês. Se rouba lá 10 milhões. Bilhões, sei lá, rouba um monte aí. Quando vocês for presos, vocês vão cumprir um quinto da pena e estão livres. Ou seja, compensa roubar. Nesse Brasil, compensa roubar. O político compensa roubar. O STF, que é a vergonha do Brasil, que todo mundo sabe que é uma vergonha esse STF. É claro, tem as pessoas boas lá, como vocês podem ver nos noticiários aí. Tem, eu não vou citar aqui os nomes, né? Mas tem aqueles que defendem. Defender aqui, tá do lado do povo, tá do lado do Brasil, mas tem aqueles que infelizmente estão do lado da roubalheira, sabe? Defende o roubo, defende a corrupção. Cara, isso me deixa muito triste. Cara, é a mesma coisa de eles dizer assim pro político: ó, político, você vai lá, rouba à vontade, o tanto que der, e vai escondendo aí, a gente vai te defendendo aqui e tudo. Quando não tiver mais jeito, você vai preso. Aí, se você for condenado a 10 anos, você vai cumprir 2 anos, no máximo 2 anos você tá livre. Ou seja, você ganha um dinheiro. Porra, você imagina eu hoje, eu não vou falar a minha idade, que eu já passei dos 25, mas eu poderia me candidatar e roubar, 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 à vontade. O que que aconteceria? Se eu fosse preso e recorresse ao STF, que provavelmente eu sendo um político, eles iam me defender, mas no. Na pior das hipóteses, eu fosse preso, roubava lá 10 milhões. Na pior das hipóteses, eu ia ser condenado lá, digamos que há 8 anos, 10, digamos que 10 anos, eu cumpriria 2 anos de prisão. Vocês sabem, né, como é que é, dando entrevista, porque você viu lá como é que o Lula faz, né? Preso lá, dando entrevista. E dando entrevista não, que aquilo não foi uma entrevista, aquilo foi uma propaganda política, né? Que ele falou de guerra do Iraque, que ele ligou, que ele aconselhou Bush a, porra, a tomar no meio dele. Tá. Então eu ia preso, ia ficar lá uns 2 anos, dando entrevista e tal, do bando melhor, recebendo pendrive e estudando e lendo, vendo. Quer dizer, é uma mordomia porque tem muito trabalhador que não está preso, que não tem aquela mordomia. Você já viu algum trabalhador lá daqueles saqueiros que pega aquelas coisas naquelas carretas, sabe? Você já viu algum dando entrevista? Não, né? Por quê? Quer dizer, a vida desse preso pode ter certeza que é melhor do que a vida de muito trabalhador. E aí o que que ia acontecer? Daí 2 anos eu ia estar livre e com uma fortuna no.
no bolso, né? E aí, pronto, podia aposentado, é claro, né? Porque é político, se aposenta mais cedo, e você pode ter certeza, qualquer lei que tiver para votar, que for cortar benefício de político, porra, quem faz as leis são eles. Você acha que eles vão votar? Não vão. Vocês viram ali, para transferência do COAF, a maioria do PT, da quadrilha do PT, votaram para transferir do Ministério da Justiça para o outro lado. Tipo assim, votaram a favor deles, né? Deles por quê? Eu tô falando a maioria do PT, mas teve do PMDB, teve de vários outros partidos. Tudo pra mim são corruptos, vagabundo mesmo. Um bando de vagabundo que votaram contra. Por quê? Porque sabe que se ficar lá no Ministério da Justiça vai sobrar pra eles. E aí o pior de tudo é saber que o povo, a maioria do povo, vota nesses vagabundos. Porque é triste você ver. Tipo assim, acampamento de gente pra defender bandido, sabe? No pé de uma delegacia lá do. Onde tem um bandido preso, fica lá, não, solta o preso, que o preso é inocente, que não sei o... Isso é que dói, sabe por quê? Porque essa corrupção nunca vai acabar. Por quê? Porque enquanto tem os caras tentando realmente tirar de lá, se é que estão mesmo, eu acredito que sim, algum ou outro deve estar. Como dá pra ver nessa votação aí do STF, você viu lá, uns daqueles juízes lá, ministro, né, do STF, de bem, a favor do povo. Aí você vê os outros contra o povo, votando a favor do político roubar mesmo e pronto. Que vale a pena. Gente, você imagina roubar, condenado a 20 anos, cumpre 4, se cumprir, porque não cumpre. Tem um bandido, tem um que tá preso aqui em Curitiba, que eu já vi o papo, que parece que em setembro ele já sai. E daí, quer dizer, os filhos estão tudo podre de rico, ele também, né? Tá, fez e aprontou, e vai sair como um herói pra galera que defende ele. Entendeu? Daqui em setembro vai sair, ah, o herói saiu, a justiça foi feita e não sei o quê, e por aí vai. Cara, isso é só o desabafo, é porque não dá pra ver essas coisas e ficar quieto, sabe? É foda, é foda. Mas é isso aí, pessoal. É, um grande abraço, fiquem com os deuses. Uma justiça que defende corruptos bandidos, eles também são corruptos bandidos. Estamos fritos.